dia. Até o dia 10 de novembro, a partir do dia 11, se não tiver emplacada, é recolhida depois. Fagner Henrique, né? É. Quer que eu tire o capacete? Não, tranquilo. A gente que usa a moto costuma conhecer a pessoa, sabe? Ah! Quem não usa fica difícil. Quem é? Quem é? Acho que ganhou. Beleza. Vai lá, meu irmão. Vai. Tranquilo, valeu. Os caras têm um costume já de reconhecer a gente sem tirar o capacete, só pela fisionomia dos olhos, tá brincando, né? Mas os caras são treinados pra isso. Olha, parando tudo, ó. Parando cinquentinha. Tá brincando, né? Será que aquela é moto de Kel? Parecia a moto de Kel ali parada. Ele tem a asa torada e é branca pra dentro.